pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje nós estamos aqui na Oficina do Sonho, onde nós criamos e desenvolvemos os nossos aparelhos de mágica. E para conhecer a oficina, eu vou chamar o dono dessa oficina, que é o meu pai. Aqui é a casa do meu pai e a oficina dele, onde eu fui criado desde criança. E aqui que eu sempre desenvolvi os aparelhos de mágica e nós vamos mostrar para vocês um pouquinho mais dessa oficina. Mas antes, eu gostaria de fazer uma pergunta aqui. Se os japoneses, eles têm costume de organizar as coisas dessa maneira? Sim, o japonês, por natureza, já tem uma mania de ser bem organizado. Portanto, lá no Japão mesmo, todas as coisas lá estão bem estruturadas, bem organizadas e tudo feito com mínimos detalhes. Então, quando eu nasci, eu lembro que já tinha tudo organizado desse jeito que vocês vão ver agora. E como é que foi essa ideia, então, de começar a organizar tudo? Isso aqui já vem uma coisa de muito tempo, já desde quando eu era jovem ainda, né? Já tinha essa mania de ser organizado, de fazer as coisas. E tive muita curiosidade de aprender marcenaria, serralheria. É onde é o ponto que eu cheguei. E hoje eu vejo que organização é importante em qualquer setor da vida. Porque sem organização a pessoa não progride. Capaz de muitas empresas que afundam, muitas pessoas que perdem na vida por não ter organização. Então okay. Achei a necessidade de saber bem organizada. Ok, então vamos mostrar agora a oficina. Todo mundo que vem aqui, quando olha a oficina, eles ficam impressionados e vocês também vão ficar. Vamos lá, estamos aqui na parte de dentro da oficina e tem muitas caixas. Olha só, tem coisas aqui que a gente nem imagina que vai encontrar. Por exemplo, pirógrafo, olha só, abraçadeira de nylon, capacitor. Aqui parece uma loja e tem um sistema de localização que o meu pai inventou. Explica aqui, pai, como é que é. Tem muito produto. Então é difícil a gente chegar aqui para explicar um por um assim. Então eu, por indicação, eu já oriento a pessoa. Mesmo que eu esteja longe, por telefone, né? E eu posso indicar. Então eu falo assim, está na alfa. Alfa lá em cima, né? E aqui tem alfa. A gente alpha sabe que essa e parte é o alfa. Alfa E. É esse setor aqui, ó. Alfa, alfa E. E o alfa F é frente, né? E quer dizer esquerda. A pessoa fica bem no centro do salão. Aí eu falo, alfa, a 1,60m. Então, alfa, 1,60m é mais ou menos aqui, ó. Então, tá nessa altura aqui, assim, ó. Ele vai localizar nesse horizonte aqui, ó. Então fica fácil a localização e a indicação através de números e cifras. Para criar qualquer coisa, aqui dentro da oficina fica mais fácil, porque tem tanta coisa à sua disposição. Um pedacinho de borracha desse aqui, por exemplo. A partir dele a gente pode criar um número de mágica. A partir de qualquer coisa que está aqui a gente pode criar um número de mágica. Então assim fica mais fácil para o nosso processo de criatividade. E daqui a pouco o meu pai vai mostrar uma mágica e depois vai ensinar vocês também a fazer em casa, tá certo? Um número de mágica para vocês aprender a fazer em casa. Olha só, meu pai também inventou um sistema para você alcançar a gaveta que tá lá em cima. Por exemplo, olha só, eu não alcanço. É simplesmente um sarrafo com um bico na ponta aqui assim. E a gente vai lá em cima, vai alcançar a caixa. E a caixa já está na mão. Nunca foi igual, sempre. O meu pai, ele vai mudando o sistema aqui, vai inovando, vai deixando as coisas mais fáceis. Então nunca para, né, pai? Nunca toda para. Hora você tá mudando alguma coisa aqui. E olha só, essas daqui que estão no painel são as ferramentas que mais utilizam, ficam lá expostas de fácil visualização, né? E por exemplo, se tira alguma coisa do lugar, ó, fica lá o desenho e a gente sabe. Vocês sabem o nome da peça, que eu também sei o nome dessa peça. A gente sabe que tem que ser guardada ali de novo no lugar. Então todas as ferramentas que são mais utilizadas, elas têm a posição aqui no painel. Essa tabela aqui para a gente saber a espessura da chapa. Então a chapa não é medida de milímetro, então eles chamam pelo número 30, 28, 28. Então eu fiz uma tradução do número para milímetro. É uma tabela de visualização rápida, né? É, e depois e o peso de cada chapa. Aqui são as medidas de parafuso, as misturas para fazer as cores, né? Ó, esse aqui é o sistema então de embalagem que meu pai vai mostrar para vocês então. Então, aqui nós temos o saco e o saco plástico fica numa localização bem fácil. E qualquer coisa que a gente queira embalar, então é só colocar dentro.
E para fechar o saco, nós temos essa peça aqui, que é um arame flexível. A gente enrola o arame e já está pronto para ele seguir a viagem ou para armazenar qualquer coisinha assim. Tudo bem prático. Todos os quartos eles têm marcação de nome, eles são nomeados. E olha, esse é o sistema para captar a água que meu pai criou. E eu capto a água do telhado, e vem pelo instituto aqui, cai aqui, e aqui nós pegamos a água. E é reaproveitado para lavar o quintal, para lavar a piscina. Bom, pessoal, aqui então é a fábrica dos sonhos, aqui onde nós criamos os aparelhos de mágica e outros tipos de equipamentos, a brinquedoteca, que eu vou mostrar depois para vocês também. E falando em mágica, eu sei que vocês querem ver mágica, então meu pai ele vai mostrar o número de mágica para vocês e depois, para quem quiser, ele vai ensinar também a fazer esse número de mágica, ok? Vamos lá, pode mostrar a mágica então? Então, pessoal, aqui está a mágica e vocês vão ver agora, em primeira mão, meu pai fazendo o número de mágica aqui, ó, criado aqui na oficina. Um pedacinho de cano, uma caneta, e olha só, um passe mágico. E a caneta começa a subir. Então, pessoal, se vocês quiserem aprender a fazer esse número de mágica, assistam o próximo vídeo, porque o meu pai, ele vai ensinar vocês como é que faz essa mágica, como é que constrói esse número de mágica. Muito obrigado pela sua audiência, esperamos no próximo vídeo. Um grande abraço! Oi, tchau, pessoal! Até a próxima! E você, o que achou da Oficina dos Sonhos? Deixe seu comentário e aproveite e inscreva-se no canal. Até o próximo vídeo. Um grande abraço!